está vendo a savana africana da comissão de imprensa estada pelo Marcelo Mizaevits. Olha só, é um espetáculo, né? É, tem detalhes maravilhosos, histórias maravilhosas desse carro, desse tripé. A grama, essa grama amarela, né, lembrando fazer a savana, foi feita com aquele macarrão de piscina. Sabe macarrão de piscina que a gente usa? Olha que máximo! E aí volta os índios da tribo. Vai voltar o rinoceronte, olha. Começa aí então a apresentação. Oito pessoas manipulam esse rinoceronte, né? Quando ele abre, fica a árvore da savana, e quando fecha o rinoceronte. Isso pesa 100 quilos. São quatro braços para cada lado. São quatro lados. E eles manipulam essa mudança na alegoria. O rinoceronte é o símbolo da força brutal, incontrolável, que representa a natureza dessa região. Um animal que atrai a atenção dos visitantes pela sua forma, força e pelo mistério também, né? Que ele proporciona. E a ideia é exatamente isso, Luiz. É a savana africana, onde feras e animais vivem, num cenário misterioso. Olha ele abrindo, olha aí, 100 quilos, olha ali, ó, tem que ter força ali, ó. Dois para cada lado. E aí começa a perseguição dos animais. A savana está para a vida africana, como o rinoceronte está para a psicologia humana, né? Podendo ser visto como um símbolo mesmo do inconsciente, do universo desconhecido, feras escondidas, pode vir à tona a qualquer momento. É tudo aquilo que nos tem controle, que tem vida própria, que nos fascina e nos aterroriza ao mesmo tempo. Escreveu assim o Marcelo Mizaevits na defesa da sua comissão de prêmio. Mizaevits, que é um craque, um dos maiores nomes do balé brasileiro, né? Um dos maiores nomes do balé brasileiro. Em 91 entrou pro corpo de balé do Teatro Municipal do Rio de Janeiro como bailarino profissional. O Marcelo está na vila desde 2008, é o quinto ano à frente da comissão. Foi regente do balé do Teatro Municipal no período de 2006 a 2008. Olha a dança, olha os bichinhos dançando, que bonitinho. E olha, ele é sensacional, muito linda. Porque a gente vem em construção, conversa ali, olha, mas na avenida e na televisão, especialmente agora, né, porque a visão que você está tendo de casa e quem está na arquibancada, dá um efeito muito, muito especial mesmo. E essa bateção de pés que a gente viu agora remete às primeiras danças, o início da dança. E esse trabalho no carro maravilhoso que eu estava contando é uma família. É a mãe, o pai e o Marcelo, o filho, a família Denis. O Marcelo é um senhor artista, trabalha no Circo de Soleil. Não vimos o Marcelo ainda, ele está por aí. Tá aqui na frente, ele sempre está aqui na frente, o Marcelo. Olha a força da dança. 4 milhões de angolanos ao longo dos anos, dos séculos, vieram para o Brasil como escravos. 4 milhões. Nossa relação com Angola é muito forte. Inclusive das expressões, verbos utilizados em Angola, é que surgiu a expressão samba. Samba de lá e o samba de cá. Muito forte essa comissão de frente.